Rotina, um dia de muita chuva. Ai, irmã, eu já tô ficando com fome. Minha barriga, ai, já tá roncando. Ai, vamos comer alguma coisa, por favor. Acho que já tá, ó, já é meio-dia, tá na hora do almoço. Ai, que frio. Ai, eu tô com fome também. Deixa eu colocar essa meia. Ah, sim, verdade, a gente já tem que comer mesmo. Deixa eu colocar meu sapatinho. Colocar essa meia aqui. Mas deixa eu pegar antes a Maia aqui. Ainda, ó, ela não acordou, ela deve estar com soninho. Tá, deixa eu abrir aqui. Pronto, pode colocar ela. Eu levo ela dessa vez, tá? Deixa eu pôr ela. Ah, ela acordou. Ah, tudo bem, vamos comer mesmo. Vamos. Hoje tá frio, hoje a gente vai precisar esquentar a mamadeira. Eu vou levar lá pra baixo. Verdade. Vamos lá, então. Mas o que a gente vai comer afinal? Deixa eu pegar nosso celular, a gente vai pedir alguma coisa, lembra? Ah, é, pega aí. Deixa eu pegar meu celular. Prontinho, vamos agora. Ai, meu Deus, tá muito frio. Meu Deus, acho que não foi uma boa ideia de ter saído do nosso quarto quentinho. Tá muito frio, irmã. Pior, né? Tá frio mesmo. Ai, meu Deus, vem. Ai, que frio. Pelo menos tem ar-condicionado aqui na sala pros pets. Mas vem, a gente tem que guardar todas as coisas. Meu Deus, coitado dos animais. Vamos tomar logo nosso... Almoçar logo, né? Verdade. Tá, vamos ser rápido, porque tá muito frio. Eu já vou preparando aqui o mapazinho dela. Por mais que esteja quente, é melhor estar bem quentinho. E aí depois a gente tem que colocar o babador. Deixa eu colocar essas coisas aqui que não pode ficar em contato com a mesa, assim. E eu já vou pedir nosso hot dog. Você vai querer do que, irmã? Ah, pra mim, pode pedir um hot dog de frango mesmo. Frango e batata. Tá, eu vou querer o mesmo. E não vou pedir nenhuma bebida, não. Ou a gente pede. Ah, irmã, não sei, acho melhor. Ah, pede 2 sucos de laranja aí. Tá. 2 sucos e eu vou pedir 2 pretzel também. E é isso. Prontinho, terminei. Agora deixa eu organizar na mesa, né? Rápido. Ah, já deixa eu tirar aqui. Chegou. Deixa eu guardar aqui. Tá todo bagunça, depois a gente vai ter que organizar. Tá. Mas deixa eu organizar aqui então. E aqui a gente guarda. E o suco já veio aqui. Ai, tá bom, né? Deixa eu colocar ela aqui e eu já vou sentar pra poder comer. Deixa eu organizar. Ai, precisa de mais pratos. Mais pratos. Ah, cabe tudo num, é melhor, que economiza. Pra mim, pra você, pra mim, pra você. E agora eu preciso jogar aqui no lixo. Ah, eu acho que o mamar já tá bom. Ops. Ai, tá quente, mas tá bom pra hoje. Deixa eu colocar aqui. Agora a gente vai comer. Então vamos comer, né, irmã? Vamos logo que eu tô com muita fome. Eu amo esse hot dog, ele é o melhor. Verdade. Que delícia. Que bom que a gente conseguiu almoçar rápido, né? Ah, por quê? Pra mim, tudo bem almoçar rápido, devagar. O que importa é almoçar. Mas, já que você tá falando que é bom almoçar rápido, é bom, né? Que bom que a gente almoçou rápido. Mas e aí? E aí o que? Eu tô colocando os pratos aqui pra lavar. Boa, a gente não teve nenhum trabalho. Ah, esqueceu de colocar o babador nela. Vamos colocar antes que ela babe. Porque essa roupinha não pode sujar. É verdade, quase que a gente não se esqueceu, né? Aham. Eu vou levar aqui, aí você leva a chupeta e o cachecol dela. Tá, mas quem vai levar ela? Ai. Tá. Então, a gente tem que esperar ela terminar de tomar uma mamá pra gente poder deixar aqui. Verdade. Mas também tem que levar isso daqui lá pra cima. Ai. Um tempo depois. Vem, irmã. Tô indo.
Vamos logo pro quarto que aqui tá muito frio. Verdade. Ai, que frio. Ok, mas agora a gente já deu uma mamar, tem que trocar ela, né? Ai, espero que a fralda dela não tenha vazado pra roupa. Verdade, se tiver, vai ter que trocar de roupa também. Tá, mas vamos trocar. A gente vai trocar e a gente já volta com vocês. E a gente fala se a fralda vazou ou não. Gente, a gente já trocou a fralda, não vazou. E tá vendo que ela tá meio brava? Ela tá muito brava, mano, não tá meio. Mas a gente já deu comida, já trocou a fralda, ela já dormiu bastante na parte da manhã. O que será que ela quer? Já sei, eu acho que ela quer que a gente brinque com ela. Verdade, mas... Tá, aqui na barraca? Pode ser, vamos pra barraca. Vai, segura ela aí. Ai, calma, a chupeta dela vai acalmar ela. Gente, a gente colocou ela aí, né? E quando a gente vai ficar aqui brincando um pouquinho, e ela tá super felizinha aí brincando, ó. Colocou também essa musiquinha aqui. E ela tá aqui brincando, ó, como é bom. A gente tá aqui cuidando dela um pouquinho, né? Pra ela poder se divertir. Gente, né? Ai, que não tá dormindo? Tô falando aqui porque, sério, eu tô com muito frio. Tipo, muito frio mesmo. Eu tô toda encolhidinha aqui. Vai de vez em quando balança ali pra ela poder se divertir, né? Ah, tem esse balanço aqui também. Tem essa piscina de balanço super legal. E, gente, se a gente colocar ela aqui... Ah, eu vou pôr. Ela já vai aprender a andar também, ó. Ai, gente, que fofinho. Agora eu vou empurrando ela. Tá, eu acho que ela tem que aprender a andar quando ela tiver quase completando um ano, né? Que é... Olha a carinha dela, gente. Gente, eu acho que ela não tá gostando muito desse brinquedo. Também ela nem consegue andar. Tá tudo bem, deixa eu colocar ela aqui. Gente, ela ama esse brinquedo aqui, ela para de chorar na hora. Deixa eu voltar aqui e ficar encolhida. Pronto, agora a menina vai ficar brincando. Um tempo se passou e a tarde chegou. Ai, ai, espero que o papai e a mamãe não tenham chegado ainda, senão eu vou estar ferrada. Oi, meninos, tudo bem? Oi, irmão, você chegou? Cheguei. O papai e a mamãe chegaram? Pelo que a gente saiba, não. Ai, que bom. Então, deixa eu tirar aqui essa capa, né? Colocar esse daqui. Ai, ai, como é bom saber que o papai e a mamãe não chegam. Ai, não, tá muito frio. Não, vou colocar esse daqui, então. Pronto, agora sim eu vou ficar quentinho. Ah, eu vou jogar um pouquinho de bola. Ah, deixa eu jogar com você. Toma. Ah, eu peguei. E eu peguei. E eu peguei. Tá, vamos fazer uma rodinha aqui. Coloca ela lá dentro que tá mais ainda... mais quentinho. Aí, pronto. Agora sim a gente pode jogar. Ops, deixei cair. A gente tem que se separar mais, mas é que aqui o espaço é meio pequeno, né? Toma. Toma. Ops, deixei cair. Deixa eu jogar aqui a bola pra você, né? Ah, ninguém jogar pra mim, gente. Poxa, deixa eu ficar mais perto. Foi sem querer, deixa eu... Tá, vamos ficar mais perto um assim do outro. Eu fico aqui e eu fico aqui, eu acho que vai. Gente, ninguém tá jogando, eu vou ficar brava assim. Tá, calma, irmã, já vou jogar pra você. Gente, você não falou que ia jogar pra mim? Eu também não quero mais jogar com vocês. Vou ficar aqui com ela, ganho mais. Tá bom, então. Deixa eu pegar aqui de novo a bola. Ai, amor, que bom que a casa da minha irmã já ficou pronta. Eu tô tão feliz. Vai ser muito legal ela morar aqui com a gente, né? Amor, Mas é aquela sua outra irmã, né? A irmã do campo, que largou a sua família só porque ela achou um fazendeiro rico, que ia ganhar muito e ela quis pra lá, né? É aquela lá, né? Ah, amor, mas a gente pode esquecer esse caso, né? Porque tá no passado.
passado e tal, mas tudo bem, deixa eu tirar aqui. Amor, é só porque depois, senão, aí, a sua irmã, a minha cunhada que mora aqui, já sabe disso? Pior que ela não sabe. Então, né, ela vai ficar um pouquinho brava. Amor, mas é nossa irmã, né? A gente tem que aceitar. Não tô falando que não tem que aceitar, mas ela vai ficar brava. Tá, isso você tem um grande ponto. Deixa eu colocar aqui essa roupinha, então, pelo menos, né? Pra pelo menos poder ficar quentinha. E eu vou colocar... Esse daqui, gente, ele é bem quentinho. Agora sim eu tô quentinha. Tem que comprar mais sopa. Amor, verdade, você precisa mesmo. Agora deixa eu colocar minha roupa aqui. A roupa que todos já estão cansados de me ver. Porque essa roupa aqui é maravilhosa. E eu vou colocar minha pantufa. Pronto. Ok, então vamos ver o que eles estão fazendo lá em cima, já que eles não estão lá embaixo, deve estar lá em cima. Ok, vamos. Parece que eles estão pra cá, vamos ver. Filha, por que você tá com essa carinha, amor? Ah, mãe, sabe? É porque eu fui jogar bola com eles, você pode ver que eles estão lá jogando. E aí, eles não passavam pra minha bola, né? Eu falava, passa pra mim, eu vou passar. E eles não passavam, eles só ficavam entre si. E aí a gente chegava até mais perto pra ficar mais fácil deles passarem a bola pra mim. E eles não passavam. E aí eu vim aqui, eu tô cuidando da mãe e tô aqui, né, de lado. Ah, filha, não fique assim não. Eu sei que você pode estar triste, mas não se preocupa, tá tudo bem. A gente te ama, filha. Por mais que eles não quiseram passar a bola pra vocês, sabe? Só ignora, não fica triste por causa deles, tá bom, filha? Tá bom, mãe, mas é porque é um pouquinho difícil, né? Não ficar triste quando... Tá, eu vou tentar. E eu vou ter uma conversa bem séria com eles. Vem, amor. Filhos, por que vocês não estavam passando a bola pra ela? Pra Mavi? Ela tá triste. Ah, mas aquela menina também fica triste por qualquer coisa, né? A gente tava jogando a bola, aí a culpa não é nossa. A gente não queria jogar pra ela, que ela nem sabe pegar a bola. Toda vez que eu jogava pra ela, a bola caía. Ah, aquela menina é muito chata. Filha, isso não é motivo pra falar, pra não brincar com a sua irmã, pra não jogar bola pra sua irmã, tá ouvindo, menina? É mesmo, filha, isso foi muito feio o que vocês fizeram. Ela tá triste agora lá porque vocês não deixaram ela jogar. Qual é a dificuldade de jogar? Tudo bem que toda vez que vocês jogavam, ela não pegava a bola, mas vocês não são bons? Então, vocês podiam ensinar ela. Ah, pai, tá bom, é verdade, a gente tava errado mesmo. Desculpa, pai, eu não vou mais fazer isso. Eu sei que eu tinha que cuidar delas e me perdoa. Tá tudo bem, gente. Agora vamos se arrumar pra poder jantar e dormir. E foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, até o próximo. Tchau, até o próximo vídeo, que no próximo vídeo vai ser uma rotina faxinando a casa. Tchau, foi muito legal. Yeah!